Olá, tudo bem? Aqui é o Mauro, canal Mauro Rosas do Deserto. Vamos falar de um assunto hoje que muitas vezes muita gente já passou por esse problema. Eu já passei, vocês já devem ter visto em vídeos meus, que é isso daqui, ó. A raiz sair fora do vaso. Olha aqui. Sai para fora do vaso. O que que fazer? O que que vamos fazer com isso aqui? Dá para salvar? Não dá para salvar? Vamos ver esses dois vasos aqui, o que que nós vamos fazer? Acompanhe o vídeo aí. Bom, vamos lá. Para começar, deixa eu tirar essas aqui para lá. Para começar, essa planta, ela tá com as raízes mais finas aqui para fora. Vou tentar tirar sem precisar cortar. Para isso, nós vamos estragar o vaso. Para tentar machucar o mínimo possível essas raízes. Se não tiver outro jeito, aí a gente corta a raiz. Mas agora, a princípio, eu não quero cortar ela. Eu quero preservar essas raízes. Essa aqui já saiu. Agora aquela ali tá mais complicada. Aí. Pronto. Essa aqui saiu, não machucou, aí, ó. Olha quantas raízes. Esse aqui eu não vou mexer no torrão. Como não machucou a raiz, cortei, só fez alguma escoriaçãozinha ali, ó. Passar uma canela e plantar ela de novo. Agora o vaso não teve jeito. O vaso não tem jeito. Isso aqui eu vou pôr numa cuia, nessa cuia maior, com a tela, a latelinha lá dentro, para não acontecer mais isso. A gente usa a telinha, aí não acontece de passar a raiz. Esse aqui é o substrato que nós montamos ele esses tempos atrás. O vídeo dele está aí no canal. Tem o vídeo aí, o card está em cima. Quem quiser assistir. E eu também arrumei um substrato novo. Que uma empresa, uma indústria fornece. Que não tem no mercado aqui na região. Mas nós estamos fazendo uma experiência para ver se ele vai ser. Se ele vai ter resultados bons. Eu não vou podar, vou deixar assim. Só vou dar uma tirada de folhas para diminuir, né? Que mexeu na planta, né? Mexeu um pouquinho, então eu vou diminuir um pouco as folhas. Ela não deu flor ainda. Ainda estou aguardando a flor dessa planta. É semente dos cruzamentos meus, semente especial. Estou esperando para ver se vai sair uma flor bonita. Se sair uma flor simples, dependendo a gente deixa, dependendo a gente faz o enxerto dela. Se ela tem uns galhos bonitos, vai formar uma planta muito maravilhosa. Bastante galhos, né? Quem sabe fazendo essa mudança, tirando essas folhas, mudança de vaso, outro substrato mais forte, substrato novo, ela vem uma florada boa agora. Essa aqui eu vou deixar assim agora por enquanto. Vamos para outra. Essa outra já é bem mais complicada. Tem muito mais raízes
Vamos ver se nós vamos conseguir salvar essas raízes. Mas para isso, vamos estragar o vaso também. Essa eu já vou cortar o fundo inteiro. Depois que eu tirar aqui, aí nós vamos ver se dá para aproveitar as raízes ou vamos ter que cortar as raízes. E acontece muitas vezes de ter que cortar a raiz fora. Esse aqui saiu aqui. Agora vamos para as nossas raízes. Eu quero aproveitar as raízes. Lógico, né? Essas raizonas bonitas aqui, a gente quer aproveitar elas, né? Mas já teve casos de eu ser obrigado a cortar a raiz, porque ela não saía. Não tinha como tirar sem estragar a raiz. Ó, essa daqui já quebrou. Aí, ó. Ela cortou tanto aqui, ó, que até quebrou. Então essa não teve jeito. Hoje mesmo, comecei a mudar um pouco o meu viveiro por causa desse problema de raízes. Eu vou mudar o sistema de colocar a planta na bancada. Aí. Essas mais grandonas ficaram perfeitas. Aí, ó. Mas aquela que quebrou, ela estava tão estrangulada aqui, ó, que nem machucou. A hora que eu terminar aqui, nós vamos lá ver o sistema que eu estou colocando as minhas plantas agora lá no viveiro, para vocês entenderem, para não acontecer isso. Aí lá eu explico o porquê. Mas vamos terminar essa aqui primeiro. Vamos passar uma canela aqui na... Que machucou alguma raizinha, né? Sempre machuca. Então é bom uma canela. Eu não vou mudar. Olha que planta mais linda. Quantos galhos ela tem? Eu não vou podar ela também agora, só vou dar uma tirada dessas folhas aqui embaixo, diminuir um pouco essa a massa foliar dela. Aí, tá feita a desfolha, não total, parcial, né? Não vou fazer poda também, deixar assim, que agora ela tá num estado vegetativo parado. Com essa mudança, ela vai dar uma reanimada. Provavelmente desenvolva brotos nas pontas, em alguns galhos, e vamos ver a florada que ela vai dar. Ok? Isso aqui... Essa planta perdeu uma raiz, ó, né? Então esse problema das raízes no fundo, atravessar essas raízes para o fundo, é normal, tá?
Que eu vou explicar ali na hora que eu for lá no viveiro, mostrar para vocês como é que é, o porquê que ela sai, né? E o porquê que eu estou mudando lá também. Por isso que eu estou mudando, né? Ela sai fora do vaso. Então, se a gente não percebe, vai indo que ela vai engrossando, ela vai engrossando, ela vai engrossando, e aí tem que fazer isso que eu fiz, né? Cortar o vaso, estraga o vaso, né? Dá para aproveitar as raízes? Dá. Só que quando ela engrossa demais, ela acontece isso, ela quebra. Olha, não tinha, tava cortado já, ó. Né? Tava verde, porque ela tá puxando umidade. Mas não tava fazendo mais nada com a planta, ó. Tava seca já, ó. Tá seca já. Ela corta sozinha. Vamos lá pro viveiro? Aí lá eu vou explicar o que eu tô fazendo lá agora. Aqui está as mudas do nosso experimento do substrato, né? As 30 mudas com o substrato que eu preparo e as 30 mudas com o substrato que eu adquiri da indústria. O que eu queria mostrar para vocês é isso, ó. Aqui, ó. Aí essas aqui é as que já tinha aqui plantada com o substrato meu. Mas o intuito disso aqui é isso aqui, ó. Olha aqui, os arames e o potinho tá enroscado no arame, ó. Tá vendo? Ele tá suspenso no arame, ó. Suspenso no arame. Aí, embaixo, ó. Vou mostrar aqui por baixo, ó. Ele fica livre, tá vendo? Ele vai ficar livre aqui por baixo. Então não vai ter nada aqui embaixo do vaso para molhar a raiz sair. Eu venho observando isso nas minhas mudas de verdura que eu faço. Elas ficam penduradas e não sai raiz para baixo. A umidade, o vento passa aqui por baixo e ela não tem como o porquê sair para baixo. Diferente daqui. Aqui minhas mudas que são para fazer enxertos, elas ficam em cima do forro de PVC, de madeira, e aí o vaso fica em contato e aí a raiz começa a sair. Olha ali a raiz, ó. Né? A raiz começa a sair. Olha lá, tá vendo? Aí, ó. Né? A raiz começa a sair porque fica úmido ali, ó. Tá vendo? Aqui fica úmido quando a água para, tem restinho de substrato, aqui a madeira, olha lá, ó. Fica úmido e a raiz sai. Então eu vou começar a fazer daquele jeito ali, vou mudar tudo isso daqui. Vai ficar tudo desse jeito, ó. Suspensa nos arames. Né? Desse jeito vai ficar. Agora tem poucas flores, pouquíssimas flores, muitas poucas flores. Olha aqui que botão que vem abrindo. Tem essa vermelha aqui, a coisa mais linda. Aí, ó. Olha que coisa linda. Meus bebezinhos, nos vasinhos. As nossas mudas aqui, ó, semente do teste da germinação. Como é que elas já estão? Já está saindo o segundo parzinho de folha já, ó. Tá vendo? Nasceu bem, nasceu mais de 80%. Olha aí que coisa linda. As vagens, flores. Aqui as polinizações que eu fiz que deram resultados. Aí as vagens aí vindo aí já, ó. Tá vendo? Aqui os enxertos. Não dá para saber se vai pegar ainda ou não. Vou tirar daqui, vou passar tudo naquele sistema lá. Então é isso que eu queria mostrar para vocês, né? Seria essa opção, né? Do porquê que a raiz sai para fora, né? E o que eu estou fazendo para não acontecer mais isso. Ok? Um grande abraço, fica com Deus e até o próximo. Tchau! Aqui é o Mauro, canal Mauro Rosas do Deserto. Já aproveita e já se inscreve ali no canal para acompanhar as dicas do canal, ok? Um grande abraço, até mais!